motor quase atingindo o 1000. 980 km rodado. Eu vou fazer a troca de óleo dela. Eu comprei o óleo da Mobil 1030 sem sintético, como recomendo o manual. E já tô com a chave 17 aqui, catraca, soquete 17, um balde para coletar o óleo velho e um funil para colocar o óleo novo. Filho, me ajuda aqui. O que você tá falando? Eu preciso que você me ajude aqui. Segura aqui, por favor. Tirando o óleo velho. Nossa. Escolhi aí. Só limpa a tampinha. Filtro limpo. Pega esse sujeira. Deixa a moto reta porque sempre tem um restinho. Gente, aí eu vou drenar todo o óleo velho. De noite, sem o flash, o brilho dá O óleo esgotado. Hã? Eu tirei a vareta aqui, já limpei. Vamos colocar aqui de volta. Filtrozinho. Bem aqui. Ali, ó. Agora é só pôr a tampa. Já limpei a tampa. Tampa no lugar, só dá um aperto. Chave 17.
aqui. Joga aqui pra mim. Uhum. Obrigado. Com as duas mãos fica mais fácil. Pronto. Apertado. Agora vamos pôr o óleo. Funil no lugar. Abrir o óleo novo. Óleo colocado. Vareta limpa, sequinha. Agora vamos enfiar a vareta sem rosquear para ver o nível. Vareta encaixada, sem rosquear. Nem melhor. Acho que eu tô reto. Vareta encaixada, sem rosquear, vamos ver. Agora sim. Agora sim. Tá dando nível. Vamos funcionar ela agora.